Excelentíssimo senhor Li Qiang, primeiro-ministro da República Popular da China. Ministro Ricardo Lewandowski, presidente do Supremo Tribunal Federal. Senhores governadores, senhoras e senhores, ministros de Estado, membros do Conselho de Estado, integrantes das delegações da China e do Brasil. Senhoras e senhores, participantes do Seminário Empresarial Brasil-China. Senhoras e senhores, jornalistas, fotógrafos e cinegrafistas. É uma grande honra para mim participar mais uma vez deste Conselho Empresarial. No ano passado, nós estivemos aqui na presença do presidente Xi Jinping. Hoje, nós temos a honra de contar com a presença do primeiro-ministro Li Qiang. Este conselho, ele sempre cumpriu, e agora ainda mais, cumpre um papel estratégico no fortalecimento das nossas relações econômicas, as relações entre o Brasil e a China, principalmente nesse momento de desaceleração da economia internacional. O comércio e os investimentos recíprocos entre Brasil e China podem e vão significar uma melhoria na nossa situação econômica. Em 2014, o nosso comércio bilateral totalizou quase 80 bilhões de dólares, o segundo maior resultado de toda a série histórica. São números impressionantes. Se lembrarmos que, hoje, 18% das exportações brasileiras dirigem-se para a China, enquanto, em 2004, apenas 2,1% das exportações brasileiras destinavam-se à China. No mesmo período, o estoque de investimentos chineses no Brasil passou de 5 para mais de 11 bilhões de dólares. Esta visita do primeiro-ministro marca uma nova etapa de nossas relações. Os acordos governamentais e empresariais que hoje nós assinamos, em especial nas áreas de investimento e comércio, serão decisivos nesta nova etapa do nosso relacionamento. É importante sinalizar que assinamos hoje o Plano de Ação Conjunta 2015-2021. Esse plano é um plano que define, na relação China-Brasil, objetivos claros, metas concretas e direção para a cooperação bilateral nos próximos 7 anos. Eu destaco que essa cooperação, ela terá, neste período, um sentido e um eixo muito claro, o eixo da cooperação em infraestrutura e o eixo da cooperação na complementariedade dos investimentos nas atividades e nos setores produtivos dos nossos países. Destaco aqui o acordo quadro sobre investimentos e capacidade produtiva assinado entre o Ministério do Planejamento brasileiro e a Comissão Nacional de Desenvolvimento e Reforma. Este acordo quadro reúne iniciativas que estão em curso e abre também novas oportunidades nas áreas de energia elétrica, na qual nós já colaboramos, tanto em transmissão e agora queremos colaborar em energia renovável e nuclear, como em mineração, infraestrutura e manufaturas. Isso totaliza um investimento de mais de 53 bilhões de dólares, olhando numa perspectiva de médio prazo. A implantação desse acordo terá também o suporte da cooperação entre a Caixa Econômica e o Banco Industrial e Comercial da China.
O Plano de Ação Conjunta 2015-2021, portanto, terá esse suporte de financiamento, que é este acordo entre a Caixa e o ICBC. Através dele, o ICBC vai disponibilizar recursos da ordem de 50 bilhões de dólares por meio de crédito, de arranjos de financiamento e de fundos de investimento. A infraestrutura também vai ser beneficiada por um projeto de grande alcance, um projeto que vincula estreitamente o Brasil com a Ásia e a própria América Latina. Esse projeto, que envolve Brasil, Peru e China, trata-se de um projeto de construção de uma logística bastante desafiadora. É a ferrovia transcontinental, a ferrovia bioceânica, ligando o Oceano Atlântico ao Oceano Pacífico, algo que todas as linhas de logística sempre tiveram de contornar, ou seja, nós sempre contornamos o continente latino-americano, seja pelo sul, seja pelo norte. Agora, essa ferrovia cria um verdadeiro caminho novo e nós convidamos, em especial, as empresas chinesas a participarem dessa grande obra, que sairá do Tocantins, lá na ferrovia Norte-Sul, passando pelo Mato Grosso, Lucas do Rio Verde, Sapezal, Vilhena, e chegando ao Acre, e atravessando os Andes e chegando aos portos do Peru. Eu recebi com muita satisfação essa proposta, porque ela é um marco na logística do Brasil e um marco também nas relações entre o Brasil e a China. Vamos lembrar que nós fizemos também, em parceria, um grande gasoduto, o gasoduto que ligou o sul, sudeste do Brasil, praticamente, ao nordeste, através do chamado gasoduto do Nordeste, o Gazene, feito em parceria com o governo chinês. Eu recebi também com muita satisfação a proposta que me fez hoje o primeiro-ministro de criação de um fundo bilateral de cooperação produtiva da ordem de 20 bilhões de dólares. Recursos esses provenientes do governo da China e voltado prioritariamente para investimentos na área de siderurgia, de cimento, de vidro, de material de construção, de equipamentos e manufaturados. A parte brasileira também vai participar deste fundo, com os recursos necessários para que nós possamos alavancar investimentos em toda a área de infraestrutura e também nessa área industrial. Hoje, lá no Palácio do Planalto, nós lançamos a pedra fundamental de um projeto que foi elaborado quando da visita do presidente Xi Jinping aqui em julho de 14. Trata-se da transmissão em ultra alta tensão da linha de transmissão que sai de Belo Monte e chega até o centro-sul do país, onde está a maior demanda por energia elétrica. É uma linha construída pelo consórcio State Grid, empresa, uma das grandes empresas de eletricidade do mundo, chinesa, e o consórcio Furnas Eletronorte. Além disso, é importante sinalizar aqui para o Fórum Empresarial os acordos de cooperação entre o Banco de Desenvolvimento da China, o Banco de Indústria e Comércio da China e o Banco de Exportação, Exim Bank, chinês.
com a Petrobras, num valor de 10 bilhões de dólares, o que reflete não só a confiança na Petrobras, mas também ampliando a parceria que temos com as empresas chinesas, CNPC e CNOOC, no campo de Libra, na extração de petróleo do pré-sal. Da minha parte, eu convidei o governo chinês, os empresários chineses, a participar na área de petróleo e gás de investimentos, tanto em refinarias como em estaleiros. Todos esses dados que eu estou dando, eles refletem duas coisas, que nós queremos consolidar a relação com a China, com base não só nas nossas vantagens comparativas na área de commodities, o que é muito importante, mas também abrindo novas áreas, tanto no que se refere à infraestrutura, quanto se refere a investimentos nas cadeias produtivas. Ampliação do comércio e investimento, portanto, devem exigir que nós nos empenhemos no sentido de assegurar que esses projetos ocorram. O presidente Xi Jinping, falando sobre desenvolvimento econômico no seu país, afirmou algo que nós temos de prestar atenção. Ele disse o seguinte, que o tempo das reformas fáceis havia passado, cabendo implantar agora aquelas difíceis. Algo semelhante também deve ocorrer no Brasil e está ocorrendo no Brasil. Nós passamos por um período de construção de condições que vão permitir que a nossa economia tenha maior estabilidade. E nós temos de, simultaneamente, buscar ampliação da nossa capacidade de investimento, e isso deve contribuir para aumentar a nossa produtividade. Daí porque a China é um parceiro estratégico para nós. A China, que investiu fortemente em infraestrutura na última década e que tem toda uma expertise nessa área de infraestrutura, ela também busca novos caminhos. E um dos caminhos, sem sombra de dúvida, passa por essa parceria aqui no Brasil. O Brasil, por sua vez, também, hoje, precisa dar um salto, tanto no investimento em infraestrutura, mas também deve continuar assumindo e expandindo toda a área de commodities. E aqui eu quero destacar um ponto. Eu quero destacar o que amplia e diversifica a nossa pauta exportadora. Amplia a assinatura do protocolo sanitário, que vai permitir a retomada das exportações de carne bovina para a China, que será implementada imediatamente com a habilitação dos 8 primeiros estabelecimentos exportadores. O primeiro-ministro Li Keqiang, ele demonstrou a disposição da China, dado a manutenção da qualidade dos produtos bovinos e das proteínas, da qualidade dos produtos derivados de proteína, manter e expandir de forma ágil e efetiva a habilitação dos estaleiros. Também renovamos a parceria da Vale com empresas chinesas e bancos chineses. E isso vai permitir uma melhoria no transporte marítimo, tornando o minério brasileiro também mais competitivo. A visão dessa parceria é uma visão de longo prazo. Além disso, nós temos ampliado a nossa parceria com a China em termos de
crescimento na pauta dos produtos de maior valor agregado. A entrega dos primeiros 22, dos 22 aviões da Embraer, dentre os 60 aviões vendidos para Tianjin Airlines, é um marco nessa questão. O ingresso do Brasil como membro fundador do Banco Asiático de Investimento em infraestrutura vai abrir também novas oportunidades para que as nossas empresas cheguem aos mercados chinês e asiático. O Brasil tem grande potencial exportador também em segmentos como tecnologia em serviços bancários, logística, construção, alimentos, aviação, software, motores e autopeças. E a China também tem, como segunda economia do mundo, um leque de possibilidades enormes. Nós, inclusive, para a realização da Olimpíada, contratamos equipamentos na área de mobilidade urbana, que foi financiada pelo governo federal, contratamos equipamentos chineses de qualidade, como é o caso dos trens de metrô. Todo esse vasto intercâmbio ele será ainda mais impulsionado pelas decisões que viemos implementando. Já tínhamos decidido antes a existência do swap cambial e agora vamos implementar, de fato, um mecanismo de pagamento em moedas locais no montante de 60 bilhões de reais previstos para a parte brasileira e de 190 bilhões de yuans previstos para a parte chinesa. É igualmente muito positiva para todos nós a decisão chinesa de reduzir as taxas de resseguros e aumentar os prazos das operações. E essas operações, elas favorecem tanto o investimento quanto o comércio. Na reunião de hoje, nós também avançamos mais uma vez na área de ciência e tecnologia, tanto no que se refere ao Cybers 4, quanto ao Ciência Sem Fronteira. Finalmente, eu acredito muito no que disse recentemente o ministro Li Keqiang, em Davos, quando falou que a China deve concentrar suas iniciativas na qualidade e na sustentabilidade do crescimento, e não apenas em sua expansão quantitativa. Isto também vale para o Brasil. Para tanto, nós sabemos que é necessário observar, como disse o primeiro-ministro, as qualidades do esquiador. Andar na velocidade certa, manter o equilíbrio e ser corajoso. Acredito que nossos países e nossos empresários têm essas qualidades, com ritmo, prudência e ousadia equilibradas. Criamos a parceria econômica que hoje impulsiona o desenvolvimento da China e do Brasil. E tenho certeza que as nossas relações, a sua ampliação, a sua expansão, beneficiará também a economia do mundo. Muito obrigada. A palavra, o primeiro-ministro Li Keqiang. Excelentíssima senhora presidenta Dilma, senhoras e senhores empresários, senhores dignitários oficiais do Governo do Brasil e senhores empresários que participam nesta cúpula empresarial, amigos de mídia,
Senhoras e senhores, boa tarde. Tenho muito prazer de ter essa oportunidade de me encontrar com os amigos. Há 12 anos eu visitei o Brasil. Agora passou mais de 10 anos. Esta vez eu sinto que o Brasil obteve grande sucesso na sua construção económica e social e tem uma nova fisionomia, especialmente quando eu estava no avião e olhei para baixo o território de mais de 80 milhões de quilómetros quadrados. Este país é abundante em recursos naturais, tem muitas florestas, vastas áreas de florestas e vastos rios. O Brasil de hoje está acarregando as suas vantagens únicas, está mostrando a sua vitalidade e vigor. O Brasil é uma das principais economias do mundo. O Brasil dispõe de mais de 200 milhões de população. O que é mais importante é há mais de 50% de população que já foi elevada para a classe média. Este país tem recursos naturais abundantes e tem um futuro, um potencial muito grande de consumo. A China é um país com maior população. A China e o Brasil estão encaminhando para a modernização. Somos países emergentes. Devido à forte complementaridade das relações bilaterais, os nossos comércios bilaterais entraram em via de desenvolvimento rápido. O Brasil é o maior parceiro comercial da China na América Latina. Até o fim do ano passado, as empresas chinesas, o número das empresas chinesas ultrapassaram mais de 100. As empresas brasileiras também têm cada vez mais investimento na China. Os dois países também têm uma confiança mútua política muito alta. Por isso, nós somos parceiros estratégicos globais. No ano passado, em julho, o presidente chinês Xi Jinping visitou o Brasil com grande sucesso. Há mais de um ano, as relações sino-brasileiras desenvolveram-se ainda mais rapidamente. Está demonstrando um futuro mais amplo. A China e o Brasil são países em vias de desenvolvimento. Estamos a enfrentar tarefas de construção económica e melhoramento da vida do povo. E, ao mesmo tempo, estamos integradas nas economias mundiais. Agora, a economia mundial está com pressão de desaceleração. Isso coloca um impacto para os países emergentes. Nós constatamos com grande satisfação de que o Brasil tem possibilidades de crescimento económico. E a China está, neste momento, a reajustar a sua estrutura e acelerar a reforma.
A economia chinesa está numa tolerância razoável. Em abril, a economia chinesa avança estavelmente. Este ano, a economia chinesa vai manter um crescimento com médio e alto velocidade. A nossa meta é cerca de 1 trilhão de dólares americanos. E neste base, relativamente aos anos passados, devido ao base, por isso, a quantidade de crescimento absoluta deste ano é muito mais do que os anos passados. O desenvolvimento da economia chinesa não se pode separar do mundo. Nós vamos alargar a nossa abertura. Achamos que a China e o Brasil, sendo países emergentes e uma das maiores economias do mundo, devemos explorar na situação de desaceleração econômica e comércio mundial, devemos de pensar em transformação comercial e explorar caminhos de comércio a longo prazo. Devemos fazer cooperação em capacidade produtiva para promover o processo de urbanização. Esta mini-visita ao Brasil, chegamos ao consenso, cheguei com um consenso com o presidente Dilma, é acelerar a cooperação de capacidade produtiva. O que é representante é o projeto de ferrovia bioceânica, porque a construção deste projeto vai incentivar o desenvolvimento e crescimento da economia brasileira e vai também promover o desenvolvimento econômico dos países em desenvolvimento. Isso vai dar um equilíbrio para a economia mundial. E, ao mesmo tempo, vai facilitar ainda mais o comércio bilateral entre a China e o Brasil. A seguir, a minha próxima etapa da minha visita é Peru. Vou assinar com o Peru acordos sobre o estudo básico da viabilidade de ferrovia bioceânica de cooperação tripartida. Eu espero que esta ferrovia possa fazer com que o continente sul-americano seja um continente com mais vigor e que a China, especialmente a sua capacidade produtiva, especialmente nas áreas de construção de ferroviária, porque nós temos experiências e capacidades competidores e temos equipamentos bons, por isso estamos dispostos a construir fábricas de aço ou de materiais de construção, bem como as outras indústrias que fazem a refinagem de petróleo. Agora, a economia mundial está a enfrentar uma situação de tentar sair desta dificuldade. Nós devemos de encontrar um avanço. Os países desenvolvidos e os países em vias de desenvolvimento também
estão ao mesmo tempo promover a industrialização e urbanização. Por isso, devemos desenvolver a economia real. Mas agora a economia mundial é desequilibrada. Para fazer com que ela se desenvolva equilibradamente, devemos fazer complementar as economias de todos os países do mundo, seja os países desenvolvidos, seja os países em desenvolvimento, devemos fazer cooperação de complementaridade. A China e o Brasil queremos ser exemplos nesta área. Nós também podemos fazer cooperação nas áreas de educação e outras áreas. O Brasil é a primeira etapa da minha visita à América do Sul. A seguir, vou visitar Colômbia, Peru e Chile, sendo um continente que se concentra com os países emergentes. A América Latina tem influência muito importante no palco internacional, quer nas áreas económicas, políticas e culturais. Achamos que a América Latina é um alicerce importante de paz e estabilidade. Nos últimos 100 anos, não houve uma guerra qualquer de grande dimensão. E agora, o processo de integração regional está a progredir. Estão a dar uma voz da América Latina clara nos assuntos internacionais. América Latina é um representante notável da coexistência das culturas. Desde o início deste século, a economia da América Latina aumenta com uma taxa mais de 4%, e a sua contribuição para o crescimento económico do mundo é de 14%. Por isso, a sua contribuição é maior do que a China. A China vai aprender com a América Latina. A China e a América Latina têm uma amizade tradicional e profunda. Estamos dispostos a consolidar ainda mais esta amizade tradicional e promover ainda mais a cooperação pragmática, fazer com que a cooperação de capacidade produtiva com um avanço para promover a transformação de comércio entre os dois lados. A recuperação económica do mundo tem muito a ver com a cooperação de capacidade produtiva. Por isso, devemos de acelerar a cooperação nas áreas de industrialização e especialmente na área de cooperação de capacidade produtiva. Por exemplo, na área de construção de infraestrutura, e ao mesmo tempo achamos que os países desenvolvidos também devem fazer a sua transformação na construção de infraestrutura. Por isso é necessário equipamentos de construção. Esperamos que devemos promover a transformação do comércio entre os dois lados. Achamos que a atualização da economia da China e América Latina não se pode separar com uma cooperação de capacidade produtiva. Do ponto de vista de longo prazo, a América Latina não pode ser apenas um fornecedor global dos produtos primários. A China também não pode ser para sempre uma fábrica do mundo que produz produtos baratos.
O desenvolvimento de indústria de processamento dos recursos da América Latina é favorável para o melhoramento da estrutura económica singular. A indústria manufatura da China também está a fazer a sua atualização. Estamos dispostos de fazer com que o nosso comércio seja um comércio de produtos vantajosos de ambas as partes e estamos dispostos de fazer a facilitação e liberalização do comércio entre os dois lados que possa dar mais vigor para a nossa cooperação. Devemos esperamos que a nossa cooperação de capacidade produtiva pode dar benefícios ao público local. Esperamos que as empresas chinesas que fazem investimento na América Latina possam observar, quanto mais possível, mãos de obra locais e estas empresas também devem fazer a transferência de tecnologia e formação do pessoal. As empresas chinesas têm que cumprir as suas responsabilidades sociais. A parte chinesa vai estabelecer um fundo de cooperação de capacidade produtiva. Não vamos implicar uma condição qualquer, condição política qualquer a estes apoios de financiamento. Gostaria de propor aqui um novo modelo de cooperação de capacidade produtiva entre os dois lados de 3x3. Primeiro, vamos construir 3 canais, nomeadamente um canal de logística, um canal de eletricidade e um canal de informação. Vamos ajudar a América Latina para realizar a interconectividade neste continente. Vamos fazer cooperação de construir a transmissão de eletricidade de alta eficiência e um smart grid. A seguir, devemos de fazer uma cooperação com relação virtuoso entre as empresas, a sociedade e os governos. As empresas dos dois lados devem seguir um princípio de liderança pelas empresas, operação comercial, participação de sociedade e impulso pelo governo. Devemos de fazer com que os projetos de cooperação sejam concretizados quanto antes possível, através de projeto de através de contratos PPP. Aqui gostaria de anunciar que a China vai estabelecer um fundo especial de cooperação de capacidade produtiva entre a China e a América Latina. Por isso, vamos fornecer um fundo, um financiamento de 30 bilhões de dólares americanos para apoiar as cooperações entre os dois lados na área de capacidade produtiva e manufatura de equipamentos. Para aqueles a China está disposta de alargar com os países da América Latina para fazer o swap cambial com o fim de salvaguardar a estabilidade do mercado financeiro da região e de todo o mundo. Hoje,
eu vi a lista das empresas chinesas e brasileiras participantes desta cúpula. Há cerca de 10 tipos de empresas chinesas importantes que participam nesta cúpula. Eu espero que estas empresas têm que ter uma boa reputação e devem observar, têm que seguir, têm que cumprir as suas responsabilidades sociais. As empresas chinesas no Brasil devem dar um bom exemplo dos chineses que atribuem importância à qualidade dos produtos, às boas reputações. Há um provérbio da América Latina que diz que nada se resiste ao esforço unido de um grande número de braços. A China também tem uma frase antiga que diz que se toda a gente reunir as suas forças, a gente pode movimentar a montanha Taishan. Se toda a gente reunir os nossos esforços, podemos superar todas as dificuldades e realizar todas as causas. Esperamos que as empresas dos os empresários dos dois lados possam demonstrar a sua sabedoria e agarrar as oportunidades para fazer com que a cooperação pragmática entre os dois lados Nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações sobre o almoço oferecido em homenagem ao primeiro-ministro da China no Palácio do Itamaraty. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.